vida eu tenho um exército de gatos. Praticamente todo mundo na minha família odeia ratos. Pra ser franca, eu pego os ratos na mão, eu não ligo não. O primeiro rato que eu vi na vida, eu peguei pelo cangote e botei pra fora. Achei que fosse um esquilo. E não era. Vocês são muitos, então eu espero que peguem muitos ratos. A Bird ama e odeia os camundongos. Quando ela vê um camundongo, ela pega ele com as mãos como se fosse um gato e esmaga. Ela não tem nenhum nojo de camundongos, mas não gosta de dividir a cama com eles.